tem o estranho e provocador título de Abril que os pariu. É um livro da autoria de Aristides Teixeira, com prefácio de Joana Amaral Dias. Muito bem-vindos ao Germano Campos Entrevista, aqui da RTP Internacional. Obrigada. Joana e Aristides, peço desculpa por não começar pelas senhoras, é uma grande indelicadeza, é verdade, mas tenho que perguntar ao Aristides, que é meu colega e amigo aqui na RTP, traduz-me este título rapidamente. Bom, achei que um título quase provocatório seria interessante. E até neste aspecto, é que o livro pretende dar informação sobre acontecimentos políticos, e não só políticos, a que eu assisti e queria contá-los às novas gerações. Mas que idade é que tu tens? Quando 50, tinha... 58. Então tinhas, no 25 de Abril, tinhas 14 anos. Sim, tinha quase a fazer os 14 anos. Pronto, para sermos muito concretos, tinha 13 e muitos. E, portanto, achei que, como isto passa por ser... antes, as gerações antes do 25 de Abril, a geração de Abril, a geração pós 25 de Abril, parece-me que era um título que, se por um lado é provocatório e um bocado irreverente, por outro lado também é correto e aplica-se às gerações. E porquê que os pariu? Porque são gerações que nasceram depois de Abril, algumas delas com características provavelmente não das melhores, mas também com pontos e aspectos muito positivos. E, aliás, eu já agora aproveito para explicar o seguinte. Eu, quando convido a Joana Amaral Dias para fazer o prefácio, e que ela aceitou incondicionalmente, foi fantástico, é exatamente porque, se por um lado me revejo nela, na sua atitude, numa pessoa de pensamento livre... Embora a Joana seja bem mais nova do que tu. Interveniente. Tu sabes que é uma indelicadeza estares a revelar agora aqui a minha idade. Pronto, mas... Não, mas temos que saber onde é que estavas no 25 de Abril. Exatamente. Mas eu conto no livro. A Laia de Batista Pastos. Mas eu conto no livro. Agora, achei que é exatamente a geração da Joana e outras posteriores que é importante saberem de acontecimentos que provavelmente ela tem conhecimento, porque lhe contaram, alguns até porque já tenha participado, embora que muito tangencialmente depois do 25 de Abril, mas a informação é muito importante. A informação é muito importante e, sobretudo, é importantíssimo que as gerações cada vez mais próximas, ainda mais verdes, tenham conhecimento do que foi o 25 de Abril, em várias facetas, porque é uma data transversal na história portuguesa e que é importante sublinhá-la, dinamizar aquilo que norteou as pessoas que fizeram o 25 de Abril, aquelas que se lhe seguiram, e eu acho que é uma chama que não se pode apagar. Joana, propriamente lá em casa não é o ambiente conservador nem de direita, antes pelo contrário. As primeiras memórias do 25 de Abril de 74 foram contadas como? Pois, eu sou criada em liberdade, né? Sou uma geração já posterior à de Aristides, portanto não vivi o 25 de Abril, claro, mas tenho toda uma família, toda uma história que faz parte da Revolução, porque e também por isso aceitei, por todas as razões, e é com muito gosto que estou aqui, é com muito, obrigado, muito prazer. É não, prazer é todo meu, foi também com muito prazer que aceitei o desafio do Aristides, porque é sempre uma sempre boa oportunidade, é sempre atempado, é sempre a boa altura para falar do 25 de Abril. Ora bem... Sempre. Fascismo nunca mais. Ora bem, os meus pais, o meu avô, que era médico e era professor catedrático na Universidade de Coimbra, era um comunista indefetível, do PC, e portanto grande resistente. Chegou a ser preso? Chegou a ser preso. A minha mãe foi presa grávida, os meus pais fizeram a crise estudantil de 69, os meus pais nasceram no final dos anos 40, portanto, nessa altura eram estudantes da Universidade de Coimbra. Foram presos também por causa do meu avô, portanto, a minha mãe inclusivamente foi presa grávida do meu irmão, que é mais velho do que eu, do meu irmão mais velho, e para fazer impressão sobre o meu avô, portanto foi complicado estar presa grávida, chantagem claramente, tiveram inclusivamente uma espia lá em casa, a minha mãe pensava que tinha em casa uma senhora que não só era de confiança, como era uma senhora quase analfabeta, pensava ela, etc, quando descobriu que afinal ela colava papelinho a papelinho, tinha informações, passava as informações todas à PID, quando os meus pais descobriram que tinha um dossiê imenso, que vasculhava o que é que eles comiam, a que horas saíam, a que horas
é que entravam, com quem é que falavam, com quem é que privavam, etc. Portanto, isto para te dizer, Germana, Aristides, a todos que estão a ouvir, que, de facto, eu já sou a geração que usufruiu do 25 de Abril, da liberdade, cresci em liberdade, mas esta história, claro, marca várias gerações, como estava a dizer, a minha família. E foi por isso também com um enorme prazer, e é sempre com muito gosto que participo em todas as celebrações, em junho, em dezembro. O 25 de Abril é quando uma mulher e um homem quiserem, e isso é o que interessa. Mais nada. Agora há um problema. Para muitas gerações, aquelas as segundas e as terceiras que vieram depois de nós, é uma memória longínqua que não diz rigorosamente nada. O 25 de Abril é um feriado apenas. Como é que se pode resolver este problema? Bom, eu acho que uma das coisas é assim, não é? É fazer livros, é fazer programas de rádio. Pois, mas é preciso que eles leiam e é preciso que eles ouçam. Uma coisa que me deixa, tipo, abespinhada e com urticária, e que acontece muitas vezes na rua, quando as pessoas vêm falar comigo, dizem: precisávamos de outro Salazar. Ou quando vêm falar da corrupção, dizem assim: ah, isto no tempo do Salazar não acontecia, menina. E eu, lá, eu tenho que explicar, às vezes cheia de pressa para ir trabalhar. Olha, para, olha, acontecia, só que era pior, era calada, era muda, havia censura, havia controle da informação, não havia liberdade de imprensa, não havia liberdade de expressão, etc, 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 etc. Portanto, é preciso muita cautela, a liberdade nunca está acabada, a liberdade nunca é garantida, nunca é segura, é preciso sempre trazê-la nas palminhas da mão, né, como a coisa mais frágil, mais preciosa, é uma casquinha de ovo, que é preciso todos os dias chocar, regar, tratar, cultivar. E, portanto, as pessoas que tomam a democracia, a liberdade como garantidas, olhem para o Trump, olhem para a Hungria, ponham os olhos nestes fenómenos todos que vão, que assolam toda a sociedade ocidental. Na Hungria, devido à política anti-imigratória. Claro, é fascista, não é? Quer dizer, as pessoas hoje em dia que ajudam imigrantes podem ir presas. Quer dizer, Germano, não é só a política anti-imigratória. É uma política de exclusão, de perseguição, de acusamento, não é? Pronto. Portanto, ponham os olhos nisso e percebam como todos os dias os nossos direitos estão ameaçados, aquilo que nós tomamos como garantido não é um dente mais da almofada, atenção, hein? De manhã pode não estar lá por aí simplesmente e temos que nos fazer à vida. Portanto, cautela, nós não precisamos de outro Salazar, precisamos é do outro 25 de Abril, é mais por aí. Mas o 25 de Abril, e ainda bem que não acabaram com o 25 de Abril, também seria um escândalo, presumo, não é? Claro. Acabaram, o anterior governo terminou com uma série de feriados. O que depois, seria? Que depois, mais tarde, foram repostos, para realmente para os jovens hoje que têm 10, 15, 20 anos, o que é que realmente diz este número, 25 de Abril, 1974? Acho que cada vez menos. Eu ainda sou, como eu estava a dizer, ainda sou aquela geração, não é? Que começa a sua vida dá os primeiros passos com os primeiros passos da liberdade e, portanto, ensina, marca muito. Repara, por exemplo, eu que fiz a minha escolaridade praticamente toda na escola pública, felizmente, e não apanhei muitas experiências boas e más, mas sobretudo boas, do pós-25 de Abril, não é? De uma pedagogia criativa, etc. Portanto, eu ainda sou aquela geração que foi ativamente marcada por isso. Agora, a geração a seguir, a malta que está dos 30 para baixo, 35 para baixo, 30 para baixo, já começa a ter... Então, a malta está ali nos 20, etc. Compete-nos a nós, claro, fazer aos chegar contas. Essa memória e dar estes exemplos concretos, perceber que as coisas não estão realmente garantidas, pá, e que é muito fácil voltarmos atrás no tempo, não é? De haver um regresso ao passado, e o passado, às vezes, quando volta ainda mais tenebroso, é como nos filmes de terror. Portanto, acho que nos compete a nós estas conversas e manter essa memória. Essa chama. Quando a chama se vai ali extinguir, nós vamos lá superar. Superar para ver se a velhinha... Atiçar o lume. Exatamente. Aristides, lá em casa também havia comunistas ou eram só social-democratas ou não? Não. Ou não. Nem uma coisa nem outra? Há uma frase que o meu pai dizia, e que vale o que vale, e que era isto: eu não sou comunista porque tenho demasiados defeitos. E, portanto, era uma frase muito curiosa. O que é que ele acharia dos PCs nessa altura, não é? Pois, e ele era um homem que esteve na fundação do Partido Socialista, e nós frequentávamos muito a casa, aquele laboratório de conspiração que era no Campo Grande, na casa de Mário Soares. E, portanto, era uma família... Mas tu também lá ias? Eu também lá ia, mas não fui para o Colégio Moderno. Está bem, se pudesse ir à casa do Dr. Mário Soares. Também ia, porque o meu pai... Mas antes do 25 de Abril. Antes do 25 de Abril. E lembras, tens essa memória? Tenho essa memória, porque havia sempre, de vez em quando, embora ele tivesse exilado depois, durante um período, sim, em França. Sim, mas tenho, com ele e com o Salgado Zenha.
curiosamente, o Salgado Desenha vem até mais tarde a ser padrinho do meu primeiro casamento. E as voltas que o mundo dá. As voltas que o mundo dá, é verdade. E que também era familiar, por sua vez, do Mário Soares, porque era padrinho de um dos filhos. Ora bem, e depois vieram a zangar-se e, enfim... Questões políticas. De políticas. Portanto, havia toda essa consciencialização que se tornou clara é após o 25 de Abril. Quer dizer, que eu andava ali, né? Acompanhava muito o meu pai. Ou seja, o meu pai, como esteve preso diversas vezes, uma das quais foi com o assalto ao quartel de Beja, acontece em que ano? Em 61. Eles fazem o assalto na véspera do Ano Novo, de 61 para 62. Foi pouco antes, depois do assalto a Santa Maria. Sim. Agora, quero-te dizer o seguinte. Este assalto ao quartel de Beja, em minha opinião, é, de facto, a intentona contra o regime mais próxima do 25 de Abril. Eles até tinham uma senha na rádio. E, portanto, tinham já... Era o grande papel da rádio nessa altura. A rádio, notável nestas coisas da mobilização. E tinham, só que com uma diferença, o 25 de Abril não envolveu civis. Estes envolveu civis, mas era um golpe militar. E, entretanto, para além de terem uma senha na rádio, tinham ainda o Humberto Delgado como o homem que viria a tomar o poder e que já tinha entrado, já tinha vindo de Espanha com a secretária, disfarçado, com uma cabeleira postiça e um bigode, tinha atravessado a fronteira, estava escondido, para, assim que o golpe saísse vitorioso, ele vinha tomar o poder. Três anos antes, recorde-se, que ele foi o grande candidato à oposição a Oliveira Salazar. E perdeu para Américo Tomás. Exatamente. E com aquela célebre frase, o obviamente demito, quando lhe perguntaram o que é que ele café, faria... O café chavedor. Exatamente. É verdade? O que ele faria com... Confirmo. Confirmo reconhecida e tudo. Exatamente. E, portanto, já agora eu quero aproveitar, porque o livro, eu penso que tentei dar mais informação de coisas que eventualmente não estariam ainda muito divulgadas. Há dois capitães de Abril que eu revelo no livro. Um é o mais jovem e o mais velho capitão de Abril, que era o capitão Vilhena, um homem centenário, que fez parte da Guerra Mundial, da Guarda Real... Da Guerra Mundial, da Segunda. Da Segunda, da nossa Guarda Real, e depois vem a combater a monarquia. Torna-se então, se calhar foi da Primeira. Da Primeira Guerra Mundial, de 1418. Exatamente. Entretanto, ele combate a monarquia, torna-se republicano e vem a aderir ao golpe de 28 de maio a favor do Salazar. E, portanto, torna-se fascista. Dias depois, viu que tinha cometido um grande erro e tornou-se um dos oposicionistas mais temidos do regime. Portanto, o homem passava a vida preso. Isto é uma história muito curiosa. Mas é um ilustre desconhecido dentro do movimento das Forças Armadas? É porque a morte dele não foi uma tragédia. Normalmente as pessoas são muito mediatizadas depois de morrerem, porque se morrem de uma maneira trágica, vê-se o Sá Carneiro. As pessoas têm uma tendência a torná-lo um imortal e estarem sempre a relembrá-lo. O caso dele não foi, e depois também não teve uma família ou amigos que se batessem pela sua memória. Existe uma casa-museu, creio que em Elvas, com o seu espólio, e não muito mais. Repara, por exemplo, em relação ao general Humberto Delgado, ele teve uma das filhas, a Iva Delgado, que se bateu pela memória, e mais tarde o neto, que vem a publicar um livro... O historiador? E que é lançado no Panteão Nacional, que recebe os restos mortais de Humberto Delgado. Portanto, ele não teve isto a favor dele. E mais, Humberto Delgado também morre de uma maneira trágica. É assassinado pela PIDE. Portanto, isso são memórias que ficam e que marcam depois... Embora ainda hoje, gosto-se muito de dizer, se me permitem, a Germânia Aristides, gosto-se muito de dizer que não, que a PIDE aqui em Portugal era pacífica, não matava ninguém. Claro. Em Espanha que era má, tipo, a sério, abram lá a pestana. Joana, depende de quem diz isso. Ah, mas há pessoas a dizerem isso ao Germânio. Estou farta de apanhar uma alta dessa. Não, aqui... Com que idade?
Olha, de todas as idades, sinceramente, todas as idades. Há muito aquele mito de que o nosso fascismo, o fascismo à portuguesa, era um fascismo português suave, não é? Era uma coisa... De brandos costumes. Light, exatamente, brandos costumes. Olha, para já Portugal nunca foi um país de brandos costumes, número um. Isso é uma invenção... justamente do regime, do Estado Novo, que era para as pessoas integrarem isso na sua identidade e baixarem a bolinha que o guarda-redes era não, né? Pronto, que era para estarem ali quietinhas e sossegadas e não haver cá grandes revoltas nem grandes levantares de grimpa, né? Portanto, somos grandes costumes, portanto, sejam lá sossegadinhos, o povo é sereno, né? E depois, obviamente, depois a propaganda, toda a propaganda, e não há pessoas que comem isso, pá, aqui na Papa é essa história de que o fascismo à portuguesa foi um fascismo calmo e um fascismo que não, que a tortura era nossa. Epá, agora vai sendo lentamente, não sei se viram o 48 da Susana Sousa Dias, por exemplo, vai sendo paulatinamente recuperada toda uma memória, não é? Que mostra como o nosso fascismo era brutal, não é? Que era impiedoso, que fazia sofrer na carne, porque há muito aquela ideia que era um fascismo teórico, não é? Que as pessoas até eram presas, mas pronto, estavam ali na cela, sossegadinhas, com cama e roupa lavada. Ou no Tarrafal, em Cabo Verde. Pois, não é? E não era nada disso. Muitas pessoas morreram e muitas outras foram torturadas à séria. Aliás, deixa-me só... Não, mas eu quero é que tu interrompas, e eu acho que também, Germano, porque isto é que é importante, nós conforme nos vamos lembrando de coisas para acrescentar. E porque falámos agora no Tarrafal e do fascismo, eu quero já agora recordar que o mais jovem preso político foi exatamente um miúdo com 15 anos, o Edmundo Pedro, que o fascismo era tão light que até mete um miúdo criança, no Tarrafal. Recentemente desaparecido. E já agora, deixa-me só acrescentar, porque eu falei de dois capitães de Abril. Por aliás, posição de idade. O Vilhena, que morreu aos 99 anos de idade, e que o próprio capitão de Abril, Pesará Correia, diz que é o mais jovem e o mais velho capitão de Abril. E, finalmente, um que desapareceu ainda este ano, o João Varela Gomes, que foi quem chefiou as tropas na entrada do assalto ao quartel de Beja, depois há ali uma troca de tiros, e, segundo algumas opiniões de participantes, e nestas coisas isto é sempre um bocado discutível, como é evidente, porque se houve uns, outros podem ter outra opinião. A história é sempre discutível. A história nunca está fechada. Claro. Ou pelo menos uma das causas que fez o golpe falhar é porque não tinha um plano B. Ou seja, e se for baleado o gajo que vai esfiar, o que é que se faz? Não havia. E então ficaram a olhar uns para os outros. Não havia nenhum produtor de televisão no meio daquilo. Exatamente. Não estava. Não é? E portanto... É que os produtores de televisão têm o plano B, o não plano é? B. Nem pois, o espírito de Zé Rasca, pelo visto também falhou, não é? Olha. Ali, perante aquilo, o Varela Gomes cai em estado de coma, tem que ser transportado para o hospital e eles ficam ali numa hesitação e entre isto o melhor é fugir. E fugiram. Claro que foram apanhados mais tarde. O meu pai também foi. Ah, mas isto a propósito de querer explicar, porque a razão é que eu começo cedo a acompanhá-lo. O meu pai, pensando nas coisas que eram um pouco mais seguras, algumas deslocações com os antifascistas com quem ele convivia, levava-me com ele porque ele teve muitos anos sem um filho. E era um pai galinha. E tu estás a ver, um homem que acaba de ser pai, ele é pai em 59, em 62... já está a ser encanado. E estou com 3 anos? Pronto, portanto, o homem tinha um desgosto enorme. E só quando ele finalmente começa, já perto dos anos 70, enfim, a andar um bocadinho mais em... Calmo, digamos assim, é que me faz acompanhá-lo com ele. E, portanto, eu começo a conviver com estas pessoas que depois do 25 de Abril é que eu percebo e começo a relacionar quem é quem e o que é esta gente. Então, este Abril que os pariu... Que histórias é que nos traz de novo? É que já foram escritos dezenas e dezenas de livros, foram feitos documentários, filmes, de longa-metragem. Claro. O que é que este livro traz de novidade? Em primeiro lugar, revela dois capitães de Abril, até agora desconhecidos. E faz-lhes alguma justiça dentro, enfim, daquilo que eu posso fazer. Por outro lado, também acrescenta que o golpe de Beja foi, de facto, o golpe mais semelhante ao 25 de Abril. Então não foi um ensaio... Não foi o 16 de Março de 74 nas Caldas? Mas houve. Mas o 16 de Março envolve já os capitães de Abril. Portanto, há ali... É um pré-golpe. É um ensaio geral. Um ensaio geral. Agora, com uns anos antes,
houve uma tentativa com as mesmas características e até... Uns anos valentes. Como a história teria mudado se o Alqueveja tivesse sido bem sucedido, não é? Exatamente. Porque só pensando na Guerra Colonial, isso mudaria tudo. Pois, provavelmente eu estaria no teu lugar. Provavelmente nem teria havido Guerra Colonial. Pois, aliás, eu falar da Guerra Colonial. É muito importante que vocês tenham falado agora na Guerra Colonial, porque exatamente o golpe de Beja é a contestar o envio de tropas para a África. Mas, porque, entretanto... Não há, mais um soldado para as colónias. Exatamente. Mas é que não foi, era esta a França, não é? É que foi logo no... Não devia ser essa ainda, não é? Não, mas... Há de ser posterior. Esta tem direitos de autor de 74. Mas logo no final dos anos 50 e inícios de 60 é quando começa a guerra em África e quando começam a ser enviados. E os militares não estão para isso. E, portanto, também é uma maneira de protestar em relação à guerra nas colónias. Joana, o Voltaire diz que a história é a mentira com a qual a maioria concorda. E não é? Será mesmo assim? Eu acho que é exatamente assim. A nossa própria história, basta pensar no nosso próprio passado como indivíduos, porque nós todos construímos também um mito pessoal sobre nós próprios, uma narrativa... Romanciamos o nosso passado. Romanciamos, é inevitável. O grande mestre do romanciamento da sua história é o Fernando Pessoa, não é? Que, aliás, tem aquela frase super batida, já exaurida, não é? Do mito é o nada que é tudo. Mas, na verdade, ele nunca quis deixar créditos por mãos alheias. Ele sempre quis construir muito bem a sua história para que, quando chegassem os historiadores, tivessem a papinha feita e não se atrevessem propriamente a vir inventar muito. Não é verdade? Não é assim? Claro que a gente se atreve sempre a alguma coisa. Mas isto para dizer que até a nossa própria história, a história individual, a história de cada pessoa, de cada sujeito, é claramente uma história romanciada, não é? É a verdade última, até porque isso não existe. É uma versão dos factos. Cada moeda tem as duas faces. Ora bem, a história de um povo, de uma nação, de um período, de uma cidade, de um país, etc., também é romanciada, também é escrita e reescrita. Como tu estavas a dizer há bocado, Germano, a história nunca está fechada. E, portanto, é verdade que é mentira, geralmente é mentira dos vencedores, não é? E que depois os vencedores depois podem passar a determinada altura da história a vencidos e o contrário. E é aquela narrativa que ganhou, que impera, não é? Que depois domina, que se infiltra, que chega à televisão, aos manuais escolares, que é contada à mesa e que passa mas de geração muito em geração. Não é? Claro, é claro, já, claro. Mas... E por isso, quando tu mesmo há bocado perguntavas ao Aristides que sentido faz o mais um livro sobre 25 de Abril, faz, porque a história é essa permanente reconstrução, são várias camadas, não é? São várias camadas geológicas que vamos acrescentando e que se vão misturando. Mas o que eu temo, oh, várias texturas. Mas o que eu temo é que isto passa a memória. Eu, aliás, recordo, por exemplo, em 75 tinham apenas passado 30 anos do final da Segunda Guerra Mundial e para qualquer de nós, eu inclusive, era uma memória a preto e branco. Sim, sim, claro. E o 25 de Abril hoje... Nada tinha a ver comigo. Mas não tenhas dúvidas. Para a malta que tem menos de 35, menos, então, a malta com menos de 30 anos, o 25 de Abril não diz absolutamente nada. Então, o que é dado hoje nas escolas? Aliás, se tu fores, não sei se costumas ir, mas eu costumo ir, não vou todos os anos, porque, enfim, alguns anos não tenho podido ir, mas vou muito ao desfile do 25 de Abril, não é? E tu basta olhar, tirando aqueles casais ou famílias que levam os putos pelas mãos e não sei o quê. Vou passear. Pronto, mas há ali de facto uma faixa etária, e que são, a maior parte das vezes são malta mais politizada e não sei o quê. Agora, o grosso da malta nova não está. Simplesmente o 25 de Abril não lhes diz nada e já passou, não é? Mas... Agora, eu acho que não é assim. Também comemorar uma data por comemorar, não é? Como se fosse um objeto fossilizado. Tipo 5 de Outubro. Museu, exatamente. Eu acho que isso não tem que forçosamente dizer nada. Não temos que nos preocupar que isso diga alguma coisa às pessoas. Agora, aquilo que tem que dizer alguma coisa às pessoas, e aí o 25 de Abril pode ser um bom exemplo, uma boa alavanca, um bom ponto de partida, é que de facto esta liberdade, a liberdade que usamos hoje, ela é extremamente delicada e há sempre muitas forças, as forças do mal, as forças do mal que estão prontinhas a vir a abocanhar-nos um bocado do nosso bem-estar. E logo esse bem-estar, liberdade de pensamento, de ação, etc. Mas, Joana, já agora, tu política ou ex-política, sempre. Aquelas sessões comemorativas do 25 de Abril na Assembleia da República, que não deveria levar uma volta grande? Acho que sim, acho que devia levar, até porque... Uma vassourada.
Uma vassourada, até porque há muita malta nova na Assembleia, não é? Há muitos deputados jovens. Do Bloco de Esquerda, nomeadamente? Do Bloco de Esquerda, do PC, em todas as bancadas, na verdade, Germana, em todas as bancadas há deputados novos. Portanto, estão escondidos. Essa malta tem que ter, tem certeza, consciência crítica e aguda de que a data em si mesmo já não diz nada às pessoas. E, portanto, o que era importante realmente é aproveitar a data, na minha perspectiva, é aproveitar a data para que todos nós, inclusivamente a malta mais novita, se aperceba que, pá, cautela. Hoje estás assim, amanhã tiram-te o tapete e é limpinho e não dás conta, não é? Portanto, e que o sedimentar, enraizar essa liberdade, essa expansão, esse raio de ação, isso é uma coisa que elas pessoas têm que se envolver, porque se deixarem isso, não é? Se encostarem e deixarem passar, então é muito mais fácil serem privados desse bem essencial. Portanto, eu acho que o 25 de Abril em Portugal, como todas as datas representativas disso, dessa liberdade no espaço da sociedade ocidental, nomeadamente, ou especialmente na Europa, deve ser celebrado dessa maneira. Porque, ó Germano Aristides, quem é que há dois, há três anos diria que o que está a acontecer nos Estados Unidos era possível? Quem diria? Com Donald Trump. Quem diria? Quem diria que era possível enjaular e drogar filhos de imigrantes? Algum de nós acharia que na suposta Terra da Liberdade, que isto, claro, que isto também é um mito, a Terra da Liberdade, uma ova, não é? A gente sabe o que é que passaram os índios, sabemos como é que foi feita e construída aquela terra. É mais a nível dos imigrantes que chegavam. Exatamente. Curiosamente, os imigrantes que chegaram a Nova Iorque, não é? Claro, chegaram a Nova Iorque, chegaram a Boston, chegaram a muitos sítios. Mas vamos lá ver. Algum de nós era capaz de antecipar uma situação dessas? Tenho a certeza que não. Nenhum de nós era capaz de. E estamos a falar há 2-3 anos. Exatamente, há 2-3 anos apenas. Portanto, se porventura, se os movimentos sociais, se os movimentos cívicos norte-americanos estivessem mais preparados, mais robustos, isto tinha acontecido, isto teria sido possível? Se calhar não. Se calhar Trump e toda a sua manada também desfilaram com alguma facilidade, porque o pessoal tinha baixado a guarda, o pessoal estava a dormir à sombra da bananeira. Se calhar se houver, de facto, um tecido social um pouco mais atento, mais ágil, mais preparado, estes fenómenos não acontecem tanto. Obviamente que estas, me chamar assim, é meio a brincar, meio a sério, estas forças do mal também se alimentam da passividade, também se alimentam do conformismo, também se alimentam da falta de pensamento crítico. Da abstenção. Da abstenção, do pessoal estar meio adormecido, meio hipnotizado entre redes sociais, shopping centers, não é? Tudo isso contribui para uma certa anestesia, não é? Um certo alinhamento, uma certa atomização da sociedade, onde obviamente depois há certos fenómenos populistas, devoradores, canibais, que caem no espaço muito facilmente. Já agora é uma coisa curiosa. Embora estejamos a falar em problemas sérios, por exemplo, os youtubers hoje em dia que fascinam e seduzem uma faixa a partir dos 9, 10 anos até aos 20, digamos, toda esta faixa etária, eles fazem as coisas mais inacreditáveis, mas não, aquilo é realmente bastante louco. Pelo menos é a minha opinião. Os youtubers achas que poderiam ter, por exemplo, um papel um bocadinho mais educativo e pedagógico? Já não estou a falar político, sequer. Claro que sim, claro que podem. Alguns têm, atenção, não vamos pagar o justo pelo pecador. Pois, porque... mas não são os mais populares. Pois, eu acho que isso depois depende de várias coisas, não é? Depende de vários nomes. É assim, o problema não quer ter ninguém alcoólico por ter uma garrafa de whisky na mão. O problema nunca são os meios. O problema nunca é o YouTube, o problema não é as redes sociais. O problema não são os meios, de facto. Agora, quando os meios estão a servir determinados fins... Mas eles influenciam as pessoas. Claro que influenciam, claro que, e têm um poder. Todas estas redes sociais, YouTube nomeadamente, a Instagram TV, que aí vai ter um poder enorme, têm de facto uma influência decisiva. Agora, nós, todos que se calhar temos essa consciência, todos nós, não interessa a idade, não interessa o que fazemos, temos uma maior consciência, mas temos esse dever cívico. Por isso é que tu perguntavas há bocado, em política sempre. Eu sempre me defini e continuo-me a posicionar como ativista política. Mesmo que tenhas deixado a Assembleia da República. Isso, a Assembleia da República é um mal menor, pá. Eu estou como o pai do Aristides, pá. Sou demasiado imperfeita para ser comunista e acho a Assembleia da República um mal menor. O bloquista. O bloquista neste caso. Pronto, agora cada um interpretará como quiser. A Assembleia da República é um mal menor. Diz. Não, eu só ia acrescentar ainda no romance de tentarmos cativar os jovens, porque
é fundamental para o 25 de Abril e para perceberem. Ocorreu-me há dois, três dias uma ideia que vou fazer aqui a estreia sem presunção. Provavelmente, não sei se poderia ser lançado um desafio às escolas e também às universidades, evidentemente, de os estudantes a criarem uma frase sobre o 25 de Abril. Já foi feito. Mas espera aí. Para fazerem uma faixa e depois com ela participarem, por exemplo, no desfile do 25 de Abril, do próximo 25 de Abril, porque isso implica escolas participarem naquele desfile, escolas, gente nova, gente que foi saber o que era o 25 de Abril, que era para fazerem o raio de uma frase. Não sei. É provavelmente uma motivação para pesquisar, é que para tentar perceber o que foi o 25 de Abril. É que ainda por cima, a confusão que existe entre Salazar, Américo Tomás, mas, não, Vasco Gonçalves... Mas confundem tudo, absolutamente. Bom, eles não fazem mais pequena ideia de quem... Nada. Quem é quem foi quem. Absolutamente. Já agora, deixa-me também dar acrescentar, porque isto é tudo solto e tem esta... A conversa com as estrelas. Exatamente, este lado muito curioso, que é o seguinte, eu estava-me a recordar, em relação ao que estava a dizer a Joana, sobre... A PIDE até ser uma polícia muito, muito, muito educada. Eu, por exemplo, no livro falo de alguns processos de tortura. E vou lembrar um, por exemplo, que é a estátua, onde o detido está semanas imobilizado de pé. E começa por, para além dos desmaios, etc., e ser sempre obrigado a estar de pé, rebentam as pernas. Isto é uma visão horrorosa, não é? Em Auschwitz. Pronto, em Auschwitz, por exemplo, isto é light. Isto é light. Importada. Isto é que é uma polícia, enfim, que até cuida e não fere e não magoa muito. Diz, olha, desculpe-me, deixa-me só dar-lhe aqui um toquezinho que eu não vou magoar muito. Concordas que há esse sentimento? Acredito, nossa... exatamente, mas faltam estas descrições, que é para as pessoas se confrontarem com elas. E eu penso que a informação, a comunicação social é muito importante para veicular e fazer chegar. 70 não é? Ou 80 anos depois da guerra, há muita gente que ainda acha que o Holocausto não existiu. Pronto, exatamente. Pronto, mas isso haverá sempre, não é? Quer dizer, há sempre o louco da aldeia. Faz parte. Há mais do que um até na Alemanha. Pronto, mas isso eu acho que não é por aí. Agora, eu acho, por isso há um bocado citava aquele filme da Susana Sousa Dias. Sim, eu, apesar, com 48. Exatamente. Eu apesar de ser uma interessada pela nossa história e claramente pela nossa política e de conhecer muitas histórias do 25 de Abril, por exemplo, quando vi esse filme fiquei bastante impressionada. E uma das questões, já que há este relato na primeira pessoa e esta descrição de que falava o Aristides agora, impressiva e portanto com detalhes do que era a tortura. Ela fala, por exemplo, muito da tortura do sono, não é? De impedir, privar as pessoas de dormir. Com fotografias até antes e depois da tortura de sono, aquilo é horripilante, não é? E isso ajuda muito a criar, porque há uma questão na história. Eu acho que no 25 de Abril há dois problemas. Uma é que a história é contada de uma forma, muitas vezes, a história em Portugal, não é a história só do 25 de Abril, a história em Portugal de uma forma impessoal. Eu lembro-me que durante muitos anos, eu sou de ciências, não é? mas tive história, claro, no liceu durante muitos anos, eu não gostava de história, porque era contada a martelo, não é? Com as datas, portanto, não havia... Era o empinanço, não havia o relato na primeira pessoa, não envolvia a emoção, o sentimento, mas por, não é? Por isso é que o professor José Hermano Saraiva tinha o sucesso, claro, que tinha. Exato. Claro. E era apenas um homem sozinho a falar durante 25 minutos. Pronto. E cativava. Pronto, porque realmente, é como dizia Leonardo da Vinci, todo o conhecimento começa com sentimento. Sem sentimento não é possível aceder ao conhecimento. E portanto nós precisamos da parte emocional para nos envolvermos em qualquer história. O 25 de Abril tem tido esse problema, tem sofrido esse problema. A outra questão é que nós fomos muito brandos os costumes, não foi com a PIDE, pá. Nós fomos, foi com os fascistas, é que nós fomos, temos muito grandes costumes. Porque nós, em vez de fazermos como fizeram muitos países, não é? Desde os Estados Unidos, com muitos elementos do Ku Klux Klan, e mesmo assim, algumas sementes malignas ainda lá ficaram, daninhas ainda lá ficaram. Ou com Espanha, que também fez uma grande limpeza, nós reintegramos muitos nossos PIDs na sociedade portuguesa, estás a ver? Ora bem, e eles, isso passou vários sinais errados à sociedade, nomeadamente passou, não um sinal, mas uma realidade, que eles continuaram, muitos deles, a ocupar cargos de poder e de influência. E que só agora é que começaram a desaparecer. A morrer. É verdade.
portanto, durante este, o pós 25 de Abril, as primeiras décadas do 25 de Abril ainda são feitas com fascistas no poder, discretamente, com baixo perfil, um pouco silenciado, sem levantar ondas, mas a verdade é que estavam lá. Era ou não era? Claro que era. E todos os partidos tiveram. Germano, é mesmo para acrescentar, porque foi mesmo a propósito do que acaba de dizer a Joana. Eu conto no livro uma história que tem a ver com isso. O meu pai era também um dos dirigentes da União dos Resistentes Antifascistas e era primeiro-ministro Mário Soares. Eles tinham uma relação de amizade e para além da sua cumplicidade política. E, no entanto, o meu pai faz um discurso, foram ao Alto São João, e ele faz um discurso onde acusa o governo, presidido por Mário Soares, de estar a reintegrar os PIDs. Dias antes, ele tinha pedido ao Mário Soares, formalmente, uma audiência. E, horas depois, Mário Soares telefona e diz: olha, só depois de retirares o que me acusaste é que eu te recebo. E, é claro, não houve mais audiência. Portanto, isto tem a ver com... Porque houve um período em que, de facto, se sentia, os próprios antifascistas, sentiam que os PIDs estavam a ser muito bem tratados. Estavam a ser integrados na sociedade portuguesa. E não foram. E não foram. Isso é importante. Onde é que estão os PIDs? Digam lá quem são os PIDs que tiveram presos 5, 10 anos, ou que, sei lá, que tiveram uma... Não é questão. Contem-me lá essa história. Até o Rosa Casaco veio placidamente para Portugal dar uma entrevista aos presos. Exatamente. Portanto, contem-me lá essa história. Contem-me lá a história da justiça social que foi feita no pós 25 de Abril. Não foi feita. E isso sim, eu acho que dificultou muito o reerguer da sociedade portuguesa em democracia e em liberdade. Isso colocou-nos muitos entraves e, de facto, mandou uma mensagem muito errada, porque, epá, a mensagem assim, no limite, o crime compensa, não é? E não pode ser. Olha, isto agora... Muito rapidamente, porque tenho de fazer uma pergunta. Força. Então, pronto, só para aliviar, vou contar um episódio para nos fazer rir um bocado. O Edmundo Pedro, que já falámos aqui, um grande resistente antifascista e que perdemos há pouco tempo, há uma cena em que ele está preso em Caxias e a mulher ia introduzindo na prisão em envelopes dobradinhos pimenta. A intenção era ele um dia fugir, atirando a pimenta para os olhos da polícia. Então não é que quando ele já tem uma quantidade de pimenta razoável e que ele vai a sair, curiosamente ele quando atira para os olhos é de um polícia que está com óculos. Foge na mesma, a polícia não ficou atordoado, não fez o efeito. E há uma pessoa na rua, um civil, que pensa que o Edmundo Pedro é um bandido, um tipo que acaba de roubar uma mala ou uma coisa qualquer, e é ele que o detém, claro, para gáudio da polícia política que também ia no seu encalço. Que lhe agradeceu sem saber. Exatamente. Já que falámos de televisão, já que falámos de internet, tu começas a aparecer, digamos, junto à opinião pública e és uma personagem um pouco controversa nos anos 80, com o Nicolau Brenner, não é? A fazer alguns... O Eu Sou Nico. Eu Sou Nico, onde fazias alguns sketches, aparecias. E depois, mais tarde, em 94, no dia 24 de junho, certo? No famoso Buzinal. Tu, digamos, que encabeçaste, digamos, esse movimento. Porquê que isso aconteceu? Bom... Isso era já a tua veia revolucionária? Bom, eu sempre estive atento aos transportes, porque sempre achei que os transportes deviam ser sempre a nossa primeira, o nosso primeiro meio para nos deslocarmos. E estamos a falar públicos. No Buzinão, na Ponte 25 Sim. de Abril. E, portanto, eu estava sensível também ao que se passava na ponta, às portagens, etc. E quando há aquele aumento brutal de 50%, imediatamente... No tempo de Cavaco Silva. No tempo de Cavaco Silva, era ele o primeiro-ministro, existe uma reação, porque as pessoas podem ir aceitando as coisas, mas depois há um dia que às vezes aquilo dá um clique. A gota. A gota pelo excesso de quem acha que está tudo adquirido. E foi isso que faz despoletar os camionistas e logo a seguir eu organizo, digamos que, os utentes para dar-nos apoio e iniciarmos, de facto, manifestações. Mas já estava previsto ou foi uma coisa de improviso? Não. Eu, aliás, tenho na minha opinião, eu acho que... Também falas nisso um livro. O buzinão na ponte é a referência máxima que eu encontro até hoje do exercício pleno da cidadania. Porque a cidadania, na sua forma mais genuína,
onde não existem ainda os partidos a manipular. Claro que aparecem logo a seguir para ganharem aquilo e as piranhas e tal, para tentarem fazer cair o governo, etc. O governo caiu na mesma e não foi pelos partidos políticos. Foi o princípio do fim do cavaquismo enquanto primeiro-ministro. E, aliás, o próprio Cavaco Silva vem a criticar o ministro dos Transportes, o Amaral, Joaquim Ferreira do Amaral, porque fez uma vida excessiva. Safou depois lindamente, atenção. Então ele continua. Então ele hoje está a gerir uma empresa privada. Pois. Aliás, isto é uma minoria, é uma ironia fantástica. Fantástica, que o homem é quem despoleta, ao fim e ao cabo, é quem provoca a reação popular, que imediatamente reclama a abolição das portagens. Daquilo trata-se do imposto medieval, absolutamente. Aquilo é um esquema para engordar os cofres de Estado e não darem contas aos contribuintes, porque aquilo é um dinheiro que está ali, é tal almofada de que fala ainda há pouco tempo o António Costa. Falava que o governo, enfim, até tem aqui uma almofada. Pois tem a almofada com quantos milhares de euros dos contribuintes? Os Orestes, quase 25 anos depois, as portagens continuam a existir. Elas continuam a existir, mas devo dizer-te que nós Ao contrário daquilo que existe no Porto, atenção. Não, mas... Isso é outra história. Exatamente. No Porto nem tinham tido. Aliás, eles tentaram na Ponta da Rábida em pleno fascismo. Ninguém paga portagens no Porto, certo? Pois. Mas, pois. Nem uma ponte, são cegos. E tentaram. E que se atrevam. E tentaram. Já o Américo Tomás ia para lá a caminho para inaugurar as portagens e não houve possibilidade nenhuma de pôr portagens na Rábida, por exemplo. O que acontece é que, eu devo dizer que em resultado disso, não só elas foram desagravadas, é um facto, não conseguimos a abolição, mas foram desagravadas, hoje pagamos. Claro que eu sinto que é um roubo. Eu nem que pagasse 2 cêntimos, eu sentia-me roubado. Mas o facto é que foram desagravadas no seu aumento e criou-se aquele sistema que nós fizemos essa proposta. Era ministro dos Transportes, o Jorge Coelho, de se criar as passagens, digamos que mais baratas, enfim... Para os frequentes. Portanto, tens a Via Card, portanto, foi a inspiração para a Via Card e na própria Via Verde, ao fim de determinado número de passagens, pagas menos. Portanto, mas isso para nós é muito pouco. Aliás, eu quero-te dizer que quando começam por dizer que parte do dinheiro das portagens da Ponte 25 de Abril é para custear as obras da Vasco da Gama, que é uma alternativa e que ia desviar 15% do tráfego, é mentira que não conseguia desviar 15% do tráfego. Existem números de 2017 que esse o provo, ficou muito abaixo e, no entanto, o dinheiro foi todo... Pois, parabéns. Aquilo vai para o Alcochete, vai para a Academia do Sporting, passa o exagero. É verdade. E, por último, deixa-me só dizer-te o seguinte. Agora, avizinha-se também uma nova etapa, que vai ser fazerem obras na ponte e dizerem que... Em 2019. Justifica-se que paguem portagens, porque nós só vamos acortar durante um período, durante a noite ou durante o fim de semana. Desculpem, estão logo aqui a pôr em causa o primado do pagador e utilizador. Ou seja, eu pago portagem para um determinado serviço. Não me podem reduzir o serviço, então reduzem a portagem. Portanto, que me interessa a mim que digam que é durante o fim de semana ou que é só a determinadas horas devia durante a semana. Devia ser profissional. Não, mas houve mais. Isto nós sabemos que é mentira, porque sempre que há obras na ponte, aquilo derrapa para um congestionamento de tráfego fora daqueles períodos que dizem que oficialmente são aqueles que estão vedados. Portanto, isto é uma pura mentira. É já tentarem ganhar as pessoas para aceitarem mais um roubo que, de facto, espero que vá ter a contestação popular. Isso é uma manobra psicológica, Joana? Estou com Aristides. Olha, o que não foi uma manobra psicológica foi... E fala a psicóloga. A concessão da Luz ao Ponte, não é? Que se tem abarbatado à guita e que agora diz: ah, não tenho massa para fazer as obras. Paga um coitadinho de mim. O serviço público. Pois, é assim, não pode ser. É assim, isto foi a primeira grande parceria público-privada, uma vergonha. Parcerias público-privadas essas têm sido um servidor, uma sangria dos cofres públicos, não é? Que é sempre assim, os privados ficam com os lucros, o público fica com todo o ónus, toda a fatura, não é? Todos os prejuízos, todas as dificuldades, as obras, os problemas, os imbróglios, etc. Portanto, isto é o Portugal. Uma das coisas que aconteceu, voltando ao 25 de Abril e ao facto de nós não termos limpo os fascistas
do nosso território, como devíamos ter feito, à séria. Uma das coisas que aconteceu é que mantivemos no nosso código genético algo do amochar, não é? Dos grandes costumes que nos foram impostos pelo novo regime, que não são constitucionais, mas que nos foram impostos culturalmente. Ou seja, somos muito conservadores, no pior sentido da palavra, medrosos, pouco participantes civicamente, aliás, aí de resto o Aristides foi um exemplo, sem dúvida, com muito pouca cidadania, uma cidadania muito tímida, não é? Muito embrionária, muito mal formada. Isso é, de facto, a herança desses quase 50 anos de ditadura, numa das ditaduras não só muito cruel, mas das mais longas da Europa, como também é produto do facto de nós termos tido receio, temor, dificuldade em ter feito justiça. Então, nesse caso, e na tua opinião, o 25 de Abril ainda está por cumprir? Eu acho que há uma parte do 25 de Abril que está por cumprir. E que tem a ver com isto, exatamente. E depois há outra questão, que eu não posso deixar de dizer se me passas outra vez a bola para aí, então aproveito já, que é o seguinte, Abril que os pariu, eu acho que o 25 de Abril foi feito por boas e nobres razões, mas não foi feito para a podridão do regime que entretanto se instalou. Não há uma parte do regime que tem justamente a ver, diretamente a ver com esta questão das parcerias público-privadas e outros mecanismos e outros alçapões que a sociedade portuguesa foi criando e permitindo que se criasse. Portanto, há uma classe corrupta, uma nata gordurosa que ficou a comandar os regimes da nação, que se vendeu a troco de, às vezes, quase um prato de tramoços, às vezes um pouco mais do que isso, mas que a verdade é que acabou por se infiltrar em muitos domínios fundamentais do Estado, não é? Desde logo na saúde, na defesa, por exemplo, não é? E em muitos sítios onde havia negócios. Isso é imperdoável, não é? De facto, o 25 de Abril não foi feito para isso e há muitas coisas que estão por cumprir. Essa é uma delas. E Abril que os pariu foi o livro do Aristides Teixeira com prefácio de Joana Amaral Dias, que nos juntou hoje aqui no Germano Campos Entrevista. Agradeço muito aos dois. Obrigada, Germano. E uma conversa incompleta, provavelmente um dia destes vamos retomá-la a partir do ponto onde a deixamos hoje. Até à próxima. Obrigado. Foi um prazer.